Aproveitando isso que você está falando, a minha próxima pergunta é: sabemos que cada projeto tem o teu grau de dificuldade, né? Na sua opinião, qual foi o trabalho que tomou mais tempo, né, no caso da sua atenção e da equipe ali? O que você pode falar para a gente? Qual foi o que, rapaz, deu trabalho, foi tempo, aquela coisa aqui? Olha, tudo dava trabalho em princípio, porque era tudo novo, tudo assim você imaginava, vamos fazer, como é que vai fazer? Vai fazer assim? Não, peraí, se assim não dá. Então, digo assim, todos os eventos que eu fiz foram eventos muito trabalhosos, né? Se pegar, por exemplo, o primeiro Sim. Rock in Rio, que eu participei, não foi o primeiro Rock in Rio, foi o segundo, em 91, que foi no Maracanã, foi um desafio muito grande para a gente, porque eu montei junto com a Globo e com a equipe uma estrutura que a gente abastecia de sinal três pontos diferentes. A gente tinha a Globo fazendo, desculpa, o evento gravado e ao vivo, né? A gente tinha o pessoal da RP, do Roberto Marques, fazendo o um evento para a MTV, ou seja, a gente tinha um splitter que dividia para todo mundo. O Roberto gravava o evento num camarim do lado do nosso, a gente fazia a transmissão ao vivo para a Globo. Tinha uma mesa separada só para mixar o microfone ambiente, né, para não ficar aquele microfone solto, fazendo, né, criando reverberação e tudo mais. Aí de noite a gente gravava durante o dia. O Roberto mandava as fitas para o estúdio do Impressão Digital aqui no Rio, para eles mixarem. Voltava à noite e ele subia o material para sincronizar com o vídeo dos Estados Unidos. Ou seja, os Estados Unidos assistia o Rock in Rio aqui com um dia de atraso, uma noite de atraso. E a gente fazia tudo ao vivo. Então, esse foi um dos primeiros grandes eventos que a gente fez, que deu muito trabalho. Depois dos outros programas, a gente já tinha mais ou menos uma ideia de como é que ia, mas sempre você tem um imprevisto. Por exemplo, a gente foi fazer Tina Turner no Maracanã. Tina Turner veio uma equipe de fora para fazer, né? E eu fui meio que a interface entre a Globo e essa equipe, né? Veio o pessoal do Efanel Music e eu fui meio que a interface. Então, a gente tem que conversar e acertar as coisas, ou seja, o método americano de fazer, método brasileiro de fazer, né? Porque você tinha coisa assim que, pô, o diretor quer fazer isso, vamos fazer, né? Então você tinha que conversar pro cara, olha, isso daqui não estava previsto, mas o cara quer fazer. Aí o americano já ficava O maluco, jeitinho brasileiro. gente, peraí. Não tá, mas dá para fazer. Eu tenho a solução, vamos fazer, topa, tá? Então assim, você transmitindo a confiança daquilo que você quer fazer, o cara tendo confiança em você, você consegue as coisas. Tanto que eu fiquei muito amigo dele, né? Depois a gente se encontrou de novo em Nova York, quando eu ia para os eventos lá. Outra pessoa muito legal também, que infelizmente também já faleceu, foi o McAllister, que a gente fez vários shows juntos, né? Brazilian Day. Aí, quando teve o Rolling Stones em Copacabana, ele veio para mixar. A primeira pessoa que ligou foi para mim: pô, Roncone, me botaram nessa roubada, eu vou ter que mixar, você me ajuda? Eu falei: claro, vamos lá, o caminhão está à disposição. Ajeitei tudo para ele aqui, ele veio, ficou super contente. Então, é uma coisa sempre de duas mãos, né? Você mostra Sim, competência sim. e facilidade e você consegue muita coisa do resto. Eu lembro que nos primeiros Hollywood Rock que eu participei, na Apoteose ainda, era uma briga danada, porque tinha Clare Brothers, né? Tinha gente da Globo, tinha o pessoal. Então, cada um puxava, né? Ah, porque, pô, eu falei, gente, peraí, vamos tentar resolver, vamos tentar fazer, né? Bom para todo mundo e tal. E a gente sempre conseguia dar um Sim. jeitinho aqui, facilitava a vida para o cara desse lado. Ah, não, então, peraí, vamos tentar mexer aqui. E aí, cada um ajeitando um lado, sempre a gente conseguia um passinho acima. Né, até mesmo o Music Mass, as feiras que a gente vai para fora, e o que eu acho interessante é que vários técnicos, várias pessoas do mundo do áudio, falam assim: como que vocês conseguem fazer o carnaval com aquele monte de torre de delay? É isso que eu acho interessante. Eu falei, tipo assim, se for pegar essa experiência que você tem com relacionado ao carnaval, é única, né, no mundo, vamos dizer assim. O carnaval é um evento muito único, assim, né? Você tem outras coisas, você tem o parado da Disney, você tem outras, mas como o carnaval ele é muito único. E ao longo dos anos a gente desenvolveu junto com as empresas que faziam sonorização, né? Começando com a empresa do Eduardo, esqueci o nome dela, cara. Eduardo Lemos.
Transação. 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 Depois veio Edu. Depois veio a de São Paulo. Também era som. Cara, deu um branco agora. Tuca? Está o som. Não, está o som. Tuca fez São Paulo. Isso, mas aqui som. No Rio foi está o som. E depois o Gabi. Ou seja, durante esse tempo todo a gente evoluiu no processo. Né? O carnaval, no começo, era feito com delays da Ibanez e chaveado na mão. O cara tinha um... Você tem uma ideia? Era uma régua de pregos. Uma régua de pregos. Cada uma alimentando um delay. E o cara ia mudando aquela garrinha assim à medida que ia mudando o delay. Garrinha, o cara ficava... Ia passando pelas torres e ia mudando. Ia mudando, tá? Ah, o tio William. Ah, entrou. Legal. Entrou uma mensagem, o tio William. Legal. Maravilha. Trabalhamos juntos lá, exatamente. Pessoal de verão. E aí a gente evoluiu, porque a gente começou a colocar mais coisas, a captação que a gente fazia na Avenida era uma captação super simples. Né? Quando a gente fez o primeiro carnaval, eu fiz o primeiro carnaval pela Globo, foi logo que eu entrei em 88. Minha primeira missão, na realidade, foi essa. Eu entrei dia 1 de fevereiro de 88. E, na época, o meu chefe, o diretor de engenharia da Globo, o Fernando Bittencourt, falou, Roncone, dá um pulinho na Avenida para você ver como é que é e ver se consegue dar uma ajuda lá, melhorar o negócio. Eu fui e fiquei 31 anos todo ano participando, evoluindo. Nunca mais eu tirei o pé da Avenida. E assim, a gente fazia junto com a Manchete. E a captação era muito simples. Eram dois microfones de cada lado da bateria. Dois microfones boom, né, aquele overhead. E a gente ia, eles andavam junto com a bateria. Aí chegava um ponto, né, que esses dois microfones que estavam aqui encontravam com os outros dois. E o cara sumia e continuava. Né. Tinham três trocas assim na Avenida. Então você ficava ali na mesa com quatro canais abertos, aí estava chegando, você já ia abrindo os outros quatro, aí pum, fechava aqueles quatro e deixava os outros abertos. E assim até chegar. Quando a bateria parava no recuo, ficava aqueles quatro ali em cima e não tinha mais cabo para ir para lugar nenhum. Acabava ali. Então nessa hora o que a gente fazia? Botava o Revox para gravar, gravava ali no rolo, o tempo que ela ficava ali, até uma paradinha. Deu a paradinha, a gente parava. Esperava ela dar paradinha de novo na hora de sair. Quando ela saía para dar paradinha, pum, soltava a fita, dali para frente era só fita. Se a bateria cagasse tudo, se esparramasse, ó, o que estava no ar era fita. Não tinha o que fazer. Depois a gente começou a evoluir, a gente começou a colocar transmissores de áudio digital nos caminhões, aí jogava o microfone para o caminhão, já vinha com mais microfones, começou a ter mais microfones, em vez de ter quatro, tinha seis, depois a gente foi para oito. Quando eu saí da Globo, a gente tinha um esquema de 12 microfones para captação da bateria, mais puxador, o sistema já era todo por GPS, né, que a gente começou a implementar na década de 90, ou seja, o carro ia passando, já ia mudando de lei, né? O Valtinho, que faz aniversário hoje, Walter Pereira, ele faz aniversário hoje, parabéns, Valtinho, ele é um dia antes de mim. Ele é o cara que cuida dos delays na Avenida, né? Desde que o Gabi começou a operar a Avenida, ele é o cara que cuida. Hoje em dia ele já tem uma PM, uma rivagem para fazer essa comutação toda, e ele faz esse trabalho aí. Mas mesmo assim tem um cara na cabine cantando onde é que está a torre. Caso o GPS caia, o cara fala, estou na torre 5, estou na torre 6. Então sempre teve redundância, mas foi um evento que evoluiu ao longo dos anos. Dos dois lados, tanto para a Avenida quanto para o cara de, né, espectador. Para ele ter uma sensação melhor, para ele ter uma condição melhor de perceber o que está acontecendo na Avenida. Porque é um espetáculo grandioso. É o maior espetáculo da Terra, sem dúvida. Em 2017, nós fizemos o primeiro teste de transmissão em Dolby Atmos com o Carnaval. Não no ar, a gente fez um aplicativo da Dolby, né, que era um aplicativo que rodava no celular, que você plugava o fone e conseguia ouvir em áudio imersivo em Dolby Atmos. E a gente fez um teste muito legal, porque a gente testou duas coisas. Né? Primeiro, mixagem remota. O Sambódromo fica a mais ou menos 40 quilômetros de fibra do Projac, né, dos Estúdios Globo. A gente trouxe o sinal do Sambódromo até o Estúdios Globo pela fibra. E aí a gente montou numa sala de mixagem que a Globo tem lá, que é uma sala grande, de cinema e tal, a gente montou um esquema com o pessoal da Dolby, com o pessoal da Avid, o Edu da Avid estava lá, o Giovanni Celta, o Rafael da Dolby,
que mais o Vini, o Rodrigo Meirelles, do CPP, o Kesner, puxa, a gente juntou uma equipe e a gente falou, vamos fazer o teste aqui. Então a gente trouxe 40 canais, 40 km de distância, mixou e mandou de volta em Dolby Atmos, e a gente conseguiu descobrir várias coisas ali, experimentar várias coisas, como colocar o posicionamento da bateria, por exemplo, colocar o cara dentro da bateria, então tinha puxador em volta, né? Os puxadores ficavam posicionados em volta, então você tinha cara cantando na esquerda, na direita, na frente, atrás, são 8 puxadores numa escola de samba no Rio, e você tinha a bateria também toda espalhada, de maneira que a sensação de quem ouvia ali era estar dentro da bateria, né? Então, assim, foi um experimento muito legal. Foi um experimento muito legal. No ano seguinte, 2018, a gente fez a mesma coisa em São Paulo, com o pessoal do Tuca. A gente criou lá um esquema de fazer. Levamos também o sinal todo para a emissora, através de fibra, e mixamos lá. Foi uma experiência muito legal. Tanto que, em 2019, o carnaval já foi todinho remoto. Toda a operação da Globo foi remota no carnaval, né? Ficava apenas a UEM de stand-by, mas a operação toda ia lá já para os Estúdios Globo. E a partir de então, ficou sendo. 2020 Maravilha. Foi, e 2022 vai ser também. Qual foi a sua experiência relacionada à Maqui? Então, a primeira experiência assim, legal que eu tive era com as caixas, né? Se não me engano, a HR, né? Maqui HR. Para mim, sempre foi uma, fantástico, sempre foi uma caixa fantástico. Super referência. Quando você compara com a Genelec, que é a deusa das caixas, ela é bem próxima, né? E num valor muito mais acessível, né? Então, assim, tudo que eu fazia na Globo, ou na Som Livre, eu usava o meu pazinho de Maqui, levava para lá e para cá, a gente tinha lá, quando não tinha, alugava, ou do Gabi, ou de quem estivesse fazendo coisa, era a Maqui, era a nossa referência. Até pintar a Genelec, né, e tudo mais, mas Maqui sempre foi minha referência até hoje, eu gosto muito. Se eu puder ter um par de Maqui um dia, eu vou ter um par de Maqui. E a minha experiência começou com a Tápico, lá nos Estados Unidos, que a gente tinha um amigo que tinha um sisteminha de som que fazia coisas pequenas, tipo jazz, né, barzinho de jazz, coisas pequenas, e era uma Tápico, né, era uma Tápico que depois veio ser a Maqui 1404, né, Maqui 1404, que é 14 faders com 4 subgrupos e tal. Antigamente ela tinha um outro nome da TAP, que era TAP, alguma coisa, não consigo lembrar agora, mas tinha a Catalina, que era uma mesa grande, e essa Catalina, o Fará deve lembrar, que a gente fez, gravou o Milton Nascimento no Pudim, aí no Centro de Convenções do Anhembi, né, naquele Pudim, a gente gravou o Coração do Estudante, que era Milton Nascimento com Wagner Tiso e com a orquestra. Parece um pudim, se olhar para aquilo, parece um pudim, né? É bem legal, dou uma fome quando olho para aquilo ali. Mas no Centro de Convenções a gente gravou o álbum do Coração do Estudante, Milton Nascimento, com Wagner Tiso no piano e orquestra. E, na época, o Vinicão, o grande Vinicão, era o técnico que acompanhava, e o pessoal do Rio, o Lid Hoffner, contatou o Vinicão e falou: Vini, a gente precisa gravar aí, o que você pode fazer? O Dominicão falou comigo: olha, vamos levar a máquina de estúdio, na época do nosso estúdio, alugou a máquina do nosso estúdio e tal, fizemos uma coisa, vamos levar para lá. Só que não tinha mesa, mesmo no nosso estúdio não dava para tirar. Então ele alugou com a antiga Estalson, agora a Army Sound, né? Uma Tápico Catalina, que fazia os prés e entrada, e tinha uma outra Yamaha 816, que fazia a volta. Então a gente saía do inset da Tápico, via banana mesmo, P10, entrava na Studa, que é aquela Studa Corpo Lago, A80, 24 canais, e da saída de monitoração da Studa, a gente entrava na Yamaha, para fazer a monitoração dos 24 canais. Então você tinha uma mesa, que era a Tápico Catalina, para fazer o input, e a outra mesa para fazer a mixagem de volta, do estéreo. Monitorando em duas caixas da Lando, que é uma caixa muito legal também. Mas, sim, eu acho assim, a Maqui, desde a evolução dela da Tápico para a Maqui, né, tem uma linha de equipamentos muito legal. Então, minha experiência com a Maqui sempre foi muito boa. Sempre foi muito legal. Desde a monitoração das caixas até a Catalina, a Tápico. Entendeu? São equipamentos que... A própria MX, MX 1404, não. Agora é a 1404, a 1402. A Globo tem muita, todas as mesas de stand-by da Globo são da linha 1404. E você tem lá uma Studer fazendo o PGM principal, mas a BAI é uma 1404.
Agora mudou para uma digital, mas na época do analógico eram todas 1404. É o que muitos, né, pessoas que conversam comigo relacionado a Maqui gosta muito dos HRs, né, que são os monitores. O próprio Farah parece que viajou com a. Eu não me lembro agora qual foi a banda que o Farah fez. Que ele tinha um par de monitor que ele colocou do lado do piano ali para a pessoa ter com usar o seu retorno relacionado ao palco ali. Era um par de monitor da Maqui. E muitos também gostam das consoles por questões do pré, né? Dizem que o pré da Maqui realmente é um pré muito quente, né? Muito bom. Muito bom. Outra coisa legal da Maqui que eu gosto é o Big Knob. O Big Knob é uma solução fantástica para você Micnob. usar em monitoração, tanto a versão antiga dele, como a versão digital, né, que agora tem interface e tudo mais. Mas é um equipamento Interface, isso. fantástico. Assim, a cabeça. A Maqui sempre procura ver aquele nicho do cara que precisa ter um equipamento que é com um custo razoável, com um custo. Que ele consiga comprar e tem um benefício muito grande, né? Essa linha da Maqui eu acho uma linha muito legal, cara. Muito legal. Eu estou sempre acompanhando as novidades. Eu não conhecia esse USB, não. Esse daí é novo. O Fará colocou aqui, até peço desculpas aí, a monitoração do piano acústico da Betânia, né? Pô, vou esquecer da Maria Betânia, é sacanagem, né? Então, assim, a referência que a gente tem com relação à Maqui, e o que você falou é verdade. A Maqui, ela busca sempre estar trazendo, né, essa novidade para o mercado. Isso aqui é uma delas, né? Não só isso, a gente tem outros microfones, outros modelos de produto. Tem lançamento, muitos não conhecem, fone de ouvido, assim, pessoas aí, tipo o Marcelo Souza lá da Turma da Mônica já experimentou, falou, cara, não fica atrás de um fone que eu uso aqui para monitorar que custa 5 vezes mais. Eu falei, pô, isso é legal ouvir de um cara que é profissional e que usa fone todo dia. Ele tem o Big Knob, ele achou fantástico. O dele é USB, ele falou, cara, isso aqui é uma mão na roda. Porque a Maqui, nessa pandemia, o Carlos, ela lançou vários bundles, né? Vários kits. Sim, Então, eu vi. conforme a necessidade também do profissional, ela lançou pensando nisso. Tem lá para quem faz ao vivo, para quem cria, para estúdio, enfim. E o Marcelo, nosso parceiro, ele tá com um kit estúdio. E recentemente ele teve que ficar indo da casa dele para casa da mãe e tudo. Ele falou: "Cara, eu tô com um estúdio móvel. Eu tô fazendo minhas produções, Exatamente. kitzinho da Maqui, e não tô deixando de trabalhar e a coisa tá rolando perfeitamente." É isso que eu Não, achei é. legal. Você tem os. No Big Knob você tem aqueles prés legais, você tem as entradas de linha para você monitorar, a saída para a caixa acústica, que você pode selecionar. A Globo acho que tinha Big Knob nas ilhas analógicas, assim, duas ilhas com Big Knob, que funcionavam muito bem. Eu principalmente comecei na época que começou até a transição aí de analógico e digital na TV, a gente ouvia falar que o sinal ia cair, né? Enfim, aqui em São José, a vanguarda, a gente acompanhou muito disso. Eu queria saber como que foi isso, né? Dentro real da televisão, estúdio, áudio, como que foi isso para vocês ali? Não foi fácil, porque assim, o Brasil é grande, né? Vou te falar que até o ano passado ainda, o negócio ainda estava rolando, as mudanças ainda estavam rolando, porque assim, o deadline aconteceu, né? Acabou o seu analógico, mas você tem muita recepção por satélite, né? Na banda C, naquela antenona enorme, que você tem que suprir. Se você vai lá para o Nordeste, para o Norte, principalmente na região amazônica, naquela região toda, você tem uma falta de cobertura muito grande. Você não consegue cobrir aquela. Então, a única coisa que cobre aquilo ali é satélite. Então, tem muita coisa em satélite ainda. Está havendo um estudo de mudança para a banda KU, que aquelas são aquelas anteninhas menorzinhas, né? Você poder fazer uma recepção melhor. Mas foi uma transição, assim, do ponto de vista de produção, não foi tão complicada, porque o digital já está na televisão, olha, há muito tempo, né? Toda a captura em fita, desde, sei lá, vamos ver aí, final dos anos 90 já era feito em digital, né? Primeiro em fita, né?
depois em cartucho, depois em disco e finalmente agora em cartão de memória. Então, hoje em dia, você tem aí uma infinidade de câmeras que trabalham com cartõezinhos de memória, como esse daqui, né? Pega um cartãozinho desse daqui. Ah, Esse cartãozinho exato. aqui, pô, esse daqui é um de 32 GB. Então, hoje em dia, novela é gravada nesse cartão, cara. Então, você sai Olha. daquela fita de 2 polegadas desse tamanho, né? Pra acabar o dia com todo o teu material preso aqui dentro, cara. Olha só o perigo, se você perde. Ih, perdi. Peraí, não, achei. Aqui. Já foi. Entendeu? Então, assim, Bacana. A mudança foi muito grande. Então, a gente já vive o digital, quer dizer, o lado de broadcast, de produção, já vive o digital há muito tempo, né? O lado da transmissão é que precisou ser pensado, repensado, recolocado, né? E definido, porque a grande chave é a compatibilidade, né? Para você criar um sistema totalmente novo, você tem que ter alguma compatibilidade, você tem que ter algum compromisso. E o compromisso sempre existe, né? A gente teve uma melhora no áudio, teve uma melhora tremenda no áudio, né? Você tem uma ideia, quando a gente trabalhava com som analógico, transmissão analógica, você tinha uma resposta de frequência de 15 mil hertz, nos melhores equipamentos, assim. Você tinha uma faixa dinâmica de 52 dB, 60 se você, né? Então, hoje em dia, com digital, não, você tem 20 kHz de resposta de frequência, você tem uma faixa dinâmica de 90 dB ou mais. Isso significa muito em termos de você poder transferir aquilo que o diretor está pensando, aquilo que está sendo feito, né, para a casa do usuário, do telespectador. E hoje em dia com digital, não. Hoje em dia com digital, o cara está lá na salinha dele, ele dá um play lá remotamente, vai para a tua sala de cinema, na hora que tem que começar, você assiste e acabou-se. Entendeu? Uma outra evolução grande do áudio para cinema, eu acho que essa é uma evolução tremenda. Com o advento do Dolby Atmos, que é uma coisa fantástica, né? Quem tiver já teve experiência de ouvir de uma sala de cinema com Dolby Atmos ou de ouvir Dolby Atmos em casa, em algum lugar, sabe que é uma experiência fantástica de imersão. Tá tendo um curso, né, o Um Rompone? Tá tendo um curso com curso o até disso. Acho que é Beto, o Beto, né, disse que tá. o Beto, o Maurício Gagel, o Giovanni e tem mais um. Ah, o Carlinhos Freitas, de masterização. Eles estão dando Isso. curso, começou ontem. Começou ontem, 14, ontem, 14, tem mais alguns dias. Um curso muito bom. O Beto tem uma experiência de longa data mixando, né, várias mixagens, inclusive o primeiro lançamento dentro do Apple Music foi uma mixagem dele, da Luísa Sonza. Então, assim, tem muita coisa que está acontecendo, muita coisa que está evoluindo. E no cinema. Hoje em dia, como você tem um monte de caixa na sala, toda a distribuição de sinal está sendo via Dante. Hoje em dia, você não tem mais aquele monte de rack de amplificador na sala de exibição para distribuir o áudio para as caixas. Você tem um hub Dante com um servidor Dante que pega da saída do servidor de vídeo, seja ele Dolby Cinema ou qualquer que for, e manda para as caixas direto. Então, cada caixa sabe o que ela vai tocar, sabe como ela vai tocar e aonde ela vai tocar. De que maneira ela vai tocar. Sim. Então, essa foi uma evolução muito grande no cinema, em termos de qualidade e de confiabilidade. Houve Bacana. muita evolução, e eu acho assim, no meu ponto de vista, eu que fui um cara que acompanhei. Só botar o chip aqui de volta aqui. Ah, eu fui um cara que acompanhei essa evolução do analógico. Quando eu estava nos Estados Unidos, em 81, eu acompanhei os primeiros. Primeiras gravações digitais. Tinha um cara que a gente trabalhava lá, que era McDonald Moore. Ele era um cara que tinha uma duplicadora de música clássica. Então, o que que ele fazia? Ele ia para os concertos, levava um gravador digital Sony enorme, era uma geladeira, quase um frigobar, né, com tudo que tinha, para gravar 2 canais. Gravava o concerto, depois ele trazia lá para a duplicadora dele. Ele tinha uma parede assim com 48 gravadores cassetes na Camiche. Então, ele tinha um sisteminha que disparava o Nakamichi e disparava o gravador, né? Convertia para analógico e fazia a duplicação em tempo real das gravações. Então, ele tinha uma primeira geração. Então, ele saía do digital, que praticamente era ao vivo,
né, sem perda nenhuma, ia para o cassete, uma qualidade muito boa. Então eu acompanhei muito essa evolução, eu lembro das placas de áudio, eram coisas enormes, assim. Para dois canais, você tinha o primeiro workstation que a gente comprou na Globo para fazer sonorização, que foi um Waveframe, ele tinha 16 canais, cada placa de 8 canais dele tinha o tamanho de um frigobar, para ter uma ideia. Ele tinha dois HDs que pareciam um tijolo, tamanho de um tijolo mesmo, pega um tijolo de construção, era cada HD que ele tinha com 600 mega de capacidade, mega, 600 mega. Ele tinha dois HDs, dava 1 giga de capacidade total para o workstation. Pra você ter uma ideia de como isso evoluiu. Hoje em dia, aqui dentro, tem os 128 giga. É isso aí. Deixa eu te fazer uma pergunta, o Roncone. Mais uma pergunta. Qual que é a diferença de mixar para TV e ao vivo? Qual que é essa diferença? Você diz, eu sei que existe. Show? Não, isso, primeiro, um show, no caso, um ao vivo e uma TV. Primeiro é exatamente o range dinâmico. Né? Se eu pensar que uma TV hoje me dá no máximo aí uns 80, 90 dB de range dinâmico, eu tenho muito mais num show ao vivo. Eu consigo chegar aos meus 100 e poucos dB. Ou seja, entre um fortíssimo, né, da porra do rock comendo porrada no final, né, pancadaria do final, né, e o cara chegar com uma flautinha e fazer um solozinho ali do Jethro Tull, tem uma diferença muito grande. Esse é meu range dinâmico, né? Entre o cara falar, né, tá todo mundo em silêncio, o cara falar. Então eu tenho que pensar o seguinte: a mesma mixagem que eu estou usando no PA não vai funcionar na televisão inteiramente. Por quê? O cara vai ter que acertar ou pro estouro, né, pro final forte, e aí quando o cara falar a voz ele vai estar muito baixo, ou ele vai ter que acertar para a voz do cara e quando o cara falar vai estar muito alto. Então, esse buraco que existe, né, é uma das coisas que tem que tomar muito cuidado. É, e outras coisas que também funcionam muito, pra, digamos assim, eu estou captando um show para televisão e estou fazendo mixagem do PA desse show. Né. Essa mixagem do PA, ela vai ficar, dependendo até do lugar, ela pode ficar bem parecida. Mas se eu estiver num lugar, por exemplo, como o Palace, você lembra do Palace em São Paulo? Sim. Palace era uma salsicha, assim, era atravessado, né? Ou seja, a distância entre a mesa de PA e o palco era bem menor que as laterais. Então, se o cara aumentasse a guitarra no palco, a tendência do cara era baixar a guitarra no PA. Porque ele ouvia muita guitarra vindo do palco. Então, essa mixagem, se ele pegasse essa mixagem e mandasse para a televisão, ia ficar sem guitarra, ou com pouca guitarra. Né? Então, é um exemplo já muito drástico, mas de diferença de mixagem que pode acontecer no lugar. Né? Eu fiz muito, por exemplo, muito free jazz, né? Muito festival de jazz, onde você tem um range dinâmico muito grande da bateria. Né? O cara está na bateria ali, cara, ele está com a vassourinha só alisando a caixa. De repente, ele dá uma virada e dá uma pratada. Então, essa variação é muito grande. É, comporta uma variação grande dessa dentro do teatro, mas se você for pensar na transmissão para televisão, você tem que arranjar um jeito de acomodar isso, de maneira que a pessoa que está assistindo não leve um susto, né? Ou não corra a baixar o volume cada vez que ele tiver uma mudança dessa. Né? É claro que show de rock, ele é uma massa, assim, né? A música, basicamente, uma música começa, né, e ela não tem muita variação dinâmica. Mas até que você consegue ter bastante. Na música clássica, por exemplo, tem variações grandes, né, de dinâmica. Algumas músicas de MPB têm variação grande dinâmica. Né, dependendo muito da estrutura, ela tem essa variação. Então já começa com essa diferença, para mim, é fundamental entre o que você tem uma mixagem para o PA e o que você tem uma mixagem para televisão. Outra diferença que existe é que na televisão eu tenho um detalhamento muito maior do que está acontecendo. Quando eu estou no show ao vivo, eu não consigo ver detalhes do palco. A não ser que eu tenha um telão que o cara está dando detalhe, mas eu, em princípio, se olhar para o palco, eu não vejo detalhe nenhum, eu vejo a banda no palco. Entendeu? Então, quando eu ouço um solo de guitarra, aquele solo de guitarra tem que estar um pouco mais em evidência para quem está olhando para o palco. Né? Na televisão, não. Na televisão, se o cara mantiver o nível da guitarra igual e a câmera for na guitarra, resolveu o problema, porque a tua visão compensa, ele sabe, peraí, o solo de guitarra. Essa coisa da visão e da audição trabalharem juntos, sempre, dá essa sensação de, olha, tá legal, não precisa aumentar não, que eu tô ouvindo bem. Por quê? Porque eu tô vendo bem. Entendeu? Sim. É, um exemplo,
contrário disso, muito típico, é você ouvir alguma coisa presente e não conseguir identificar onde ela está. Por exemplo, o cara faz um solo de sax que está em primeiro plano, só que você está vendo ele, você não está vendo ele no primeiro plano, você está vendo ele lá no fundo do palco, você não vai perceber lá. É um exemplo que a gente tem, por exemplo, muito em dramaturgia, em novela, é aquela cena que o cara faz um panorama de carrinho assim num bar, né? Tem dois caras conversando no balcão lá dentro, mas ele faz um passeiozinho aqui por fora. Então, se você está com as vozes dos dois presentes, você está procurando alguém na tua frente, porque é isso que acontece no dia a dia. Se eu estou olhando para você aqui agora, você está presente na minha tela, eu não posso ouvir o seu som vazado, tem que ouvir o seu som presente, né? Então é estranho quando o cérebro percebe que não existe uma correlação entre o que ele está vendo e o que ele está ouvindo. Então, se eu pego, por exemplo, um cara dentro de uma igreja, com uma puta reverberação, fecho com o zoom até ter o cara encher minha tela, mas mantenho o microfone longe e o cara começar a falar, eu ouvi ele cheio de reverber. Eu sempre falo, peraí, tem alguma coisa errada. Eu estou vendo esse cara muito próximo de mim, mas estou ouvindo a voz dele muito reverberada. Então tem um erro nisso. Porque na vida Sim. real, se eu me aproximo de uma pessoa, eu ouço muito mais o som direto. Então esse truque a gente usa muito em televisão. Entendeu? A gente ajuda o som com a imagem, ou a gente ajuda a imagem com o som. Em muitos casos, né, às vezes, por exemplo, o cara está... acontecia muito no começo. Você pegava uns câmeras que não conhecia muito. Então o cara ia para o solo de guitarra, o câmera ia dar o baixo. Aí você dava uma cutucada no diretor e falava, cara, é outra, né? Não é essa guitarra, é a outra guitarra. Porque o cara achava que tudo era guitarra, né? É a outra guitarra que está solando. O cara era outra. Né? E aí você, o cara enquadrando, o cérebro já se contenta, né? Outra coisa que é muito comum, um exemplo típico da reação do cérebro, é você, por exemplo, como eu não sei se vocês estão percebendo, mas eu estou com o meu ventilador ligado, ele não está aparecendo. Mas vocês estão ouvindo um barulhinho de shh no fundo. Né? Então o cérebro, até eu estou com o noise gate de leve aqui no microfone, está fechando um pouco. Mas se eu tiver, por exemplo, numa situação que eu tenho um chafariz, né? E eu estou gravando uma cena que não mostra o chafariz. Né? Numa live ele tem um noise gate. É diferente. Eu tenho um negócio. Eu tenho uma mesinha. Eu tenho uma mesinha aqui da eu pensei que eu estava bem armado com o microfoninho da Maquia. O cara está falando que tem um noise gate ali. Deixa não, ó, eu tenho aqui um Sennheiser Shotgun. Que é o meu companheiro. Peraí, está caindo aqui. E eu tenho ele plugado num consolezinho que tem o noise gate para poder exatamente tirar esses ruídos de fundo. Mas se eu tenho uma cena, por exemplo, de diálogo, né, o cara está falando do lado de um chafariz, mas eu não mostro o chafariz, o cérebro vai ficar encucado, que tipo de ruído é esse que eu estou ouvindo? Né? Se, antes de começar o diálogo, eu mostrar a cena, mostrar o chafariz, e aí ir para o diálogo e ficar no diálogo, o cérebro sossega, porque ele sabe de onde é que vem o ruído. Então aquele ruído não importuna mais, porque a gente tem uma sensação, nosso sistema auditivo ele é muito suscetível a variações. Coisas constantes ele tende a ignorar. É que nem, por exemplo, ruído de ar-condicionado, né? Às vezes você tem que... O ruído de gerador. Você não show, quando o cara desliga o gerador, que você percebe, ó, desligou. Né? Porque aquilo ali, como é constante, o cérebro começa a ignorar. Ele fala, pô, tá com isso, sei o que é isso. Não me interessa, me interessa o resto, me interessa o papo, me interessa o show, não me interessa o barulho do jogador, eu já sei o que é. E aí a gente só percebe quando o cara desliga, porque aí mudou, deu uma variação. Que é outro truque que a gente usa muito também na televisão, quando a gente vê ruídos de fundo. Mesmo você tendo aí, no caso, parado, né? Você, podemos usar a palavra aposentou? Não. Aposentou nunca, tá. Né? Não me aposentei. Não, eu me aposentei pelo governo, ou seja, né, depois de 40 Sim. anos de contribuição, estou recebendo aquela quirera que o governo dá, mas eu saí da Globo, abri minha firma de consultoria, né, continuo fazendo consultoria, trabalho Sim. agora junto com o pessoal da Dolby, a gente tem feito, né, alguns estudos, implantando Dolby Atmos nas televisões, nas estações, implantando Dolby Atmos nos estúdios, Dolby Atmos Music, agora que é o novo impulso que a Apple Music deu, né, junto com o Tidal, junto com o Spotify, que vai entrar agora também. Então, é um tipo de um revival para os estúdios de novo. Né? Tem muita gravadora remixando o catálogo. Então, assim, está havendo muita procura e tem muitos estúdios que estão voltando. Então, assim, eu não vou parar enquanto eu puder fazer alguma coisa, entendeu?
Eu acho que Que assim, bacana, a minha isso é cabeça bom. é muito ativa. Eu gosto muito de estar pesquisando, pensando. E agora tá uma. Agora que está ficando legal, eu não posso parar, entendeu? O tempo todo que eu Sim. sofri, fazendo. Agora que a brincadeira ficou legal, que eu tenho Dolby Atmos, que eu tenho Dolby Vision, que eu tenho, sabe, facilidade de equipamento, que tenho um iPhone como saiu ontem, que grava em Dolby Vision e tal. Agora não dá para parar, agora é hora de curtir, entendeu? Então, assim, eu parei de trabalhar na Globo como funcionário, abri minha empresa de consultoria e estou aberto a fazer projetos legais. Eu tenho, graças a Deus, tenho feito muita coisa legal. As lives que eu tenho, que você viu ontem lá no Papo na Web, né, com o Manuel, com o Fernando e com o Campos, a gente faz isso já mais de um ano, desde abril de 2020, né, para trazer um pouco mais de alegria, um pouco mais de brincadeira do pessoal. E aí, o caso de entrar Bacana. nisso, eu comecei a me especializar também nessa coisa de live, ver o software que estou usando, ver equipamento, como fazer range dinâmico, como é que se usa no YouTube, como é que se usa no Facebook. Então, eu fui estudando um pouco mais isso daí, aprendendo um pouco mais. Tem um grupo, eu faço parte também nos Estados Unidos, que estuda bastante essa coisa de evolução, junto com os aplicativos de streaming, com Zoom. Então, não dá para parar. Não, então, eu estou usando, você está falando da telefonia, eu estou usando o microfone da Maki e ele está ligado no iPhone, né? Eu estou usando a câmera do iPhone, estou usando o adaptador câmera 3 da própria Apple, acho que dá para ver aqui, Sim, e estou ligando o dá para microfone, ver. então, para ver como que a gente faz essa parte, né, de comunicação funcionar. É interessante isso. Exatamente. Hoje em dia você tem que entender um pouco de tudo. Antes mesmo da live, a gente começar a live, tivemos vários problemas. É porque eu estava usando Foi? um computador, e aí eu conectava através do Chroma, eu via você, do Chrome, eu via vocês, mas vocês não me viam. Quando eu não me via, vocês não me ouviam. Quando eu conectava através do Safari, eu me via, mas não via vocês. Então, assim, é um buraco, cara. É um buraco. Hoje eu perguntei pro cara, eu estava com um problema com outro computador que, se eu tivesse no Wi-Fi, ele não enxergava o Zoom. Eu tinha que trazer ele para lá no cabo. Aí ele enxergava o Zoom. Falei, cara, como é que pode isso? O que que está acontecendo? Eu não estou entendendo. Falei pro cara, olha, não estou entendendo o que está acontecendo. Aí, umas 10 pessoas que eu falei ali no grupo, nos americanos, ela falou, olha, nunca vi acontecer também. Mas está acontecendo comigo. Eu ligo o computador no Wi-Fi, ele diz que o Zoom não existe, ele não acha o Zoom.s. Eu ligo ele no cabo de rede, pum, aparece. Aí eu falei, pô, como é que é Pois isso, cara? é. Então, assim como tem esses problemas, tem outros problemas. O Dante, você espeta um cabo de rede do Dante, acha que vai estar tudo beleza? Não, você vai ter que achar várias coisinhas que estão ali, vai ter que saber qual é o IP da rede. Então, cara, estudem. Estudem para burro, porque vai precisar estudar muito tudo. Legal. Aproveitar que você está falando aí para a galera estudar, até a nossa última pergunta seria, pergunta não, né? Eu queria saber aí qual conselho você poderia deixar aí para quem está iniciando, né, nesse nosso universo do áudio, principalmente de TV, né, que a gente sabe que é diferente. É. Olha, é assim, primeiro tem que gostar. Se você gosta realmente, vai em frente. Se você não gosta, cara, cai fora, vai fazer outra coisa, porque é muito sacrifício e você não vai ter aquele prazer. Porque acho que a melhor coisa, eu digo, eu fiquei 34 anos trabalhando dentro da área de áudio, 40 anos desde que eu comecei a contribuir, e eu nunca trabalhei um dia. Porque eu sempre curti muito, sempre gostei muito do que eu fazia. Então, para mim, não era trabalhar, acordar, ir lá, resolver as coisas. Tá? Claro, tem dia que você é chateado, tem dia que você fica chateado com coisas, tem dia que as pessoas te aborrecem, você fica aborrecido. Mas isso passa quando você vê o resultado. Quando você vê o show indo para o ar, quando você vê as coisas funcionando, aquilo que você fez, sabe? Aquilo passa. Então, assim, eu nunca me senti num trabalho pesado. Né? Sei lá, talvez se eu fosse trabalhar num banco, eu me sentiria assim, mas. No que eu faço, não. Então, a primeira coisa é goste do que faz. Mas goste mesmo, para valer. Tá? Segunda coisa, estude aquilo que você gosta. Porque só estudando, só aprendendo, só você pesquisando, ouvindo, como o Manel fala, ouvindo os velhinhos, tem que ouvir os velhinhos também, porque teve gente que já veio antes e abriu o caminho para o pessoal passar. Entendeu? A roda já foi Sim. inventada, né? A penicilina já foi inventada, antibiótico também. Então, não quero inventar de novo a roda. Não queira criar um sistema totalmente absurdo que, sabe? Essa
Pensa como. Essa geração pendrive, né? É. Pois é, o tal da geração que chama os outros de gringe, né? Então, eu acho que. Ah, Sim. é exatamente isso. Você configura uma coisa quando você vai ver. Eu tive um exemplo uma vez, fazendo um negócio com Dante, eu fui gravar uma peça de teatro, e como lá no teatro já tinha uma Yamaha, tinha uma mesinha Yamaha com um sai da Dante, aí eu falei: ah, vou levar meu computador, cabo de rede, resolveu o problema. Ah, pô, cheguei lá, legal, tal, era pessoal do Gabi e tal, já tinha conversado com o Gabi. O cara me deu o cabo de rede para ele plugou na saída da mesa. Eu pluguei no computador. Nada. Aí entrei, fui lá, achei o IP, nada. Porra, que merda. Tava até ligando para um amigo meu, Hélio. Aí eu resolvi ligar o Wi-Fi. Liguei o Wi-Fi, pum, apareceu tudo. Falei, cara, que troço doido, não tem nada a ver, não estou usando Wi-Fi. Como é que liguei o Wi-Fi e apareceu tudo? Não, então assim, tem coisa Vai que você fala, entender. pô, não, a solução não é essa. Mas eu liguei o Wi-Fi porque eu precisava falar com o cara. Aí liguei o Wi-Fi, pô. Eu tava em Wi-Fi off porque eu não queria interferência nenhuma de fora. Então, assim, tem coisas que você tem que estudar. Então, assim, a primeira coisa é gostar muito do que faz, para se dedicar de alma com aquilo mesmo, tá? E não se deixar desanimar pelos obstáculos. O obstáculo sempre vai ter, né? De uma maneira ou de outra, sempre vai ter. E a sua missão é exatamente saber ultrapassar esses obstáculos, né? Ou pular por cima, ou dar volta, arranjar um jeito de ultrapassar, né? A viagem é mais gostosa do que a chegada, entendeu? Assim, a viagem vai ser mais prazerosa do que chegar lá no final. Mas quando você chegar no final, você vai ver, legal, fiz, tá legal. Eu sempre senti assim quando participava dos eventos. Eu curti, quando chegava no final do evento, que tinha que começar a desmontar, eu falei, puxa, já acabou, né, cara? Que pena, tá no final. Eu cheguei no final, mas, pô, o legal foi a viagem toda. O legal foi passar pelo evento todo, fazer aquilo tudo ali. Sim. Então, é isso que eu quero que as pessoas pensem, que estudem muito para poder aprender e aplicar. Também não adianta estudar feito um Caxias e não botar nada em prática. Entendeu? Tem que estudar e ser prático. Tem que aproveitar aquilo, ouvir os velhinhos, ouvir o pessoal que entende, ouvir os jovens que entendem também, que hoje em dia tem muitos jovens sapo por aí, que se dedica, que aprende e tal. Quem está ali? Ah, legal. E Zé assim, Roberto. e fazer. Roberto, agora eu vim embaixo. Legal, obrigado, Zé. Obrigado mesmo. E fazer essas coisas, e assim você vai ser feliz, porque acho que o importante é ser feliz. Entendeu? Não adianta você trabalhar Sim. no ar e não ser feliz, cara. Porque a sua felicidade vai trazer para você o prazer de trabalhar, de você querer fazer, de você poder ficar legal com as pessoas, né? Então não adianta não ser feliz. Eu acho que primeiro tem que ser feliz. Procurar ser feliz com aquilo que faz. Eu tive um exemplo muito legal também quando estava na Som Livre com um artista, o Egberto Gismonti. Ele estava fazendo uma trilha, eu estava gravando essa trilha na sala de teclados, que era só teclado. E ele tinha um Macintosh, né, colocado nos teclados e tal, e ele estava querendo fazer uma edição na fita, ele não estava conseguindo. E eu do lado, acompanhando, sem falar nada, só lendo a partitura, onde ele via, eu vi, eu sabia onde é que ele queria entrar, né, e eu vendo que ele estava no tempo errado. Aí eu, depois da quinta ou sexta vez, eu falei, posso tentar? Pô, você sabe ler música? Eu falei, sei, posso tentar? Eu sei que entrar aqui nesse ponto, né? Ele falou, é. Aí voltei a máquina, entrei. Ele falou, poxa, mas que legal! Você sabe ler música mesmo? Eu falei, sei. E é isso, sabe, quebrou o gelo e daí por diante, quando ele ia gravar no Som Livre, ele pedia para que fosse eu, né? Porque eu tinha uma linguagem comum com ele, eu entendia aquilo que, né? Os rabiscos todos que o pessoal olhava assim, mas eu entendia aquilo ali. Eu consegui conversar com ele no mesmo nível. Isso é muito legal, né? Você conversar com um músico, né? Ah, volta para o refrão, volta para aquele C, o C sus 4. Aí você vai lá e volta para aquele ponto, entendeu? Porque você sabe o que é aquilo. Você sabe que para ele dizer, ah, volta para aquele ponto que o cara, não, é muito mais fácil você falar a linguagem dele e deixar essa relação muito mais estreita. Se você consegue muito mais o seu trabalho. Maravilha. Só para lembrar, né, quem está assistindo a nossa live aí, com relação a lojamaqui.com.br, vocês têm todos os produtos lá da Maqui, que a gente apresentou aqui, falou de alguns, mas lá tem vários. E para Legal. vocês que estão aí assistindo, eu vou deixar aqui um cupom de desconto. É só, né, preencher Maqui tá on. Olha só, não tem lá o Neymar que fez lá o seu slogan, né? O pai tá on. Aqui é Maqui tá on. Então vocês vão ganhar um desconto lá
tanto no parcelado como no à vista. Vocês podem entrar lá que vai ter um super desconto com relação a todos os produtos da Maqui. E o Roncone, a gente vai marcar um dia aí para estar apresentando para vocês esses produtos novos da Maqui. Eu tenho certeza que você vai gostar e Vamos conseguir sim, estar vamos fazer. implementando aí nos teus projetos, né? Com relação à tua empresa. Desculpa, qual é o nome da empresa mesmo? Link Lab Pro. A razão social é LR Consultoria Sonora e o nome fantasia é Link Lab, tudo junto, Pro. Maravilha. Então fica aí também o contato do Roncone. Novamente obrigado e uma boa noite para Ah, todos disponha. vocês. Usem a máscara, se vacinem e se cuidem.